Eu ouvi você comentando que você não gosta muito de se ouvir, que você não tem o hábito de se ouvir. Isso é... Como pode? Não, não me Como ouço. assim? Você só se ouve quando você está gravando para ver se ficou bom e tal, depois você não se ouve mais? Não, acho que eu me ouço tanto, né, gente, na minha vida. Naturalmente, é um retorno interno que eu tenho aqui. Eu me ouço a vida inteira já. A Mas única você vez. estranha a sua voz? Você vê ela de Não, fora não. diferente? Não Não, é é uma questão de, enjoar de mesmo. perfeição, de achar defeito. Não. É uma questão de simplesmente não gostar de ouvir. Então, assim, às vezes meu marido bota no carro, eu fico louca. Tira logo, tira logo, tira Mas logo. de vergonha, será? Não, disso não querer ouvir. Tipo Chega, né? assim. Ai, tô cansada de mim. Mas, assim, na pandemia, aconteceu uma coisa que nunca aconteceu. Eu me ouvi muito. Porque eu só precisava ouvir a igreja, né? Então, assim, eu Sim. estava com tanta saudade das ministrações que eu me ouvi muito. Mas, assim, já passou, já. Já. Então, assim, quando eu lanço uma música, eu ouço ela, assim, uma, 2 semanas, tal. Show, beleza. Depois, chega. Você tem alguma música preferida sua? Ou não? Alguma de um momento especial que marcou? Eu acho que assim, eu vi cada processo da minha vida, cada momento da minha vida tem uma música especial. Então assim, hoje a música que eu mais amo de ministrar é Pra Te Adorar ao Vivo, que é só uma frase. Que é Pra Te Adorar ao Vivo, só isso. Acabou? Então, é só isso, Pra Te Adorar ao Vivo, só Pra Te Adorar. Só tem isso a música. Então assim, essa é a minha música do momento. Então assim, eu tenho músicas de momentos assim da minha vida, não tem tipo assim, nossa, a música favorita da minha vida. Eu falo assim para Deus: Deus, se eu tiver que ter uma música assim para entrar no céu, poderia ser Ninguém Explica a Deus, porque eu acho ela, a letra Maravilhosa, dela né? muito resumão, sabe? Tipo, nada é igual ao seu redor. Ela é linda, né? Assim, ela é muito Deus, ninguém te explica. Então, assim, se eu pudesse escolher, seria essa a música da entrada. Mas não vai ter, sei lá o que vai rolar. Mas se tivesse, seria essa. Mas não tem uma música, assim, favorita.